aluno seja bem-vindo à nossa segunda aula que vai hoje se dedicar a explorar um pouco melhor como é a, a eletrosfera do átomo então título que eu acabei imaginando para servir como uma um norte para a nossa segunda aula é por que é importante conhecer a configuração eletrônica dos átomos e se eu estou falando de configuração eletrônica eu vou abordar agora a eletrosfera retomando o que nós vimos na primeira aula nós é, acabamos fazendo uma avaliação histórica do, dos modelos atômicos, nos dedicando ao entendimento das partículas subatômicas, próton, nêutron e elétron, e verificamos que o núcleo do átomo concentra praticamente toda a sua massa, ele é muito pequeno com relação ao volume todo do átomo, e que no núcleo nós temos prótons e nêutrons. A eletrosfera, por sua vez, é um grande volume vazio que circunda esse núcleo pequeno. E na eletrosfera nós temos partículas negativas, denominadas elétrons. E os átomos, no seu conjunto total, eles são nêutrons, uma vez que a quantidade de prótons no núcleo é igual à quantidade de elétrons na eletrosfera. Então, o que nós vamos fazer hoje é se dedicar um pouco mais ao entendimento da eletrosfera. Antes disso, vamos só recapitular um pouco daquela simbologia que os químicos usam bastante. Aqui nós temos X representando o, um, o símbolo do elemento químico. A, o número de massa, e Z, o número atômico. E de novo eu apresento aqui essa informação, tanto como ela aparece na tabela periódica para os elementos hidrogênio, hélio, oxigênio, sódio e silício, como também ao lado aquela simbologia que me permite descrever a quantidade de partícula subatômica dos átomos de cada um desses elementos químicos. Nesta aula, aí sim, vamos falar. Da organização da eletrosfera e de como os elétrons se organizam nesse espaço. Para isso, nós vamos usar a notação que é conhecida como SPDF, que na verdade são subníveis que nós vamos é, discutir daqui a pouco, e a notação de orbital em caixa. Então, são duas maneiras que os químicos encontraram para representar da maneira mais precisa possível como os elétrons se organizam na eletrosfera. E o foco conceitual da aula de hoje é então. Distribuição eletrônica. Sabendo a distribuição dos elétrons na eletrosfera, a gente se aproxima muito é, de entender qual é o comportamento químico dos átomos de um dado elemento químico. primeira O primeiro conceito da aula de hoje que é importante destacar é o conceito de níveis de energia. Na aula passada eu havia mencionado que Bohr. Ao pensar na eletrosfera, já diz que os elétrons não podem ocupar qualquer local desse espaço da eletrosfera. Vamos lembrar que se o átomo for alguma coisa, né? se o átomo não é o melhor dizendo, se o núcleo do átomo for mais ou menos o tamanho de uma azeitona, a eletrosfera ocuparia o volume de um estádio de futebol. Então a discussão é, que, que nós vamos apresentar hoje é como é que os elétrons, aquelas partículas negativas e com muito, muito pouca massa, se distribuem neste enorme volume da eletrosfera. Bohr já sugere que não é de qualquer forma. Existem órbitas permitidas e órbitas que não são permitidas. Então, há espaços específicos que o elétron ou os elétrons podem ocupar na eletrosfera. E essa descrição das órbitas permitidas, ela é feita primeiro com o um conceito de nível de energia. Então, a eletrosfera do átomo Apresenta sete níveis de energia, sendo que o nível 1 um é o mais próximo do núcleo, e o nível 7 é o mais distante do núcleo. Então, essa é a primeira, é, é o primeiro conceito que nós precisamos ter para explicar a eletrosfera. Ela se organiza em sete níveis de energia. Mas os estudos avançaram, e nós sabemos que cada um desses níveis é composto por subníveis de energia. E você tem. Quatro tipos de subníveis que definem, em última análise, a quantidade de, de elétrons que um determinado nível vai comportar. Então, se a gente olhar os três primeiros níveis energéticos da eletrosfera, nós vamos verificar que o nível 1 um só tem um subnível, o nível 2 tem dois subníveis e o nível 3 tem três subníveis. Ainda que nós não saibamos especificamente quais são esses subníveis energéticos. É plausível imaginar que o nível 1 um vai, vai, vai ter uma capacidade menor de, de abrigar elétrons e esta capacidade aumenta do nível 2 e também quando eu olho para o nível 3. Então é importante notar que a quantidade de elétrons de um dado nível depende dos tipos de subníveis que ele possui. E a ideia de subnível é, guarda consigo um outro conceito muito importante que é derivado. De cálculos relacionados com a mecânica quântica. Então veja que novamente o início do século XX foi muito, muito propício para estudos na área da física que contribuíram enormemente para o entendimento e a descrição atual do átomo. Um conceito que surge nesta, neste momento histórico é o um, um conceito de orbital atômico. O orbital, na verdade, é, pode ser definido como a região com maior probabilidade de se encontrar o elétron. E aqui há um fato muito curioso. É muito complicado você medir simultaneamente a posição do elétron e a sua velocidade. Há uma limitação, vamos dizer assim, da natureza, e eu só consigo saber uma dessas duas informações com precisão. Se eu sei muito bem a velocidade, eu desconheço a posição. Se eu sei a posição, eu desconheço a velocidade. Então surgiu um impasse. Ninguém sabe exatamente aonde um elétron está em um dado momento específico, mas é possível calcular, com contas bastante complicadas, aonde há a maior probabilidade de eu localizar um dado elétron. Esta região define o orbital atômico. E esta região do espaço é definida por meio de uma função matemática chamada função de onda, que está associada ao elétron. A rigor, o quadrado da função de onda é que gera uma superfície, ou seja, uma região no espaço, que descreve a maior probabilidade de se localizar um elétron. Claro que nós não vamos avançar muito nessa direção, mas é importante notar que há cálculos teóricos que foram feitos e que são é, verificados do ponto de vista experimental, ou seja, a descrição do átomo melhorou. Com este aporte teórico da mecânica quântica. E só para dar uma última informação que é super curiosa a esse respeito: esta evolução do modelo atômico, feita por Schendringer já na década de 20 do século passado, é, melhorou a descrição do átomo por considerar que o átomo, ou melhor dizendo, melhorou a descrição do átomo por considerar que o elétron se comporta como uma onda. Veja você. Então o elétron ora se comporta como partícula, ora se comporta como onda, e esta função que eu estou chamando de função de onda foi a melhor descrição que nós obtivemos até o momento para explicar a localização do elétron na eletrosfera. O que a gente precisa lembrar de todo este é, conceito de orbital atômico para nossa disciplina é que o orbital atômico é uma região da eletrosfera Onde a probabilidade de se encontrar o elétron é a maior possível, e que cada orbital atômico pode comportar no máximo dois elétrons. Essa figura, ela representa graficamente a região do espaço onde o elétron pode estar. Então veja que eu tenho conjuntos de pequenos gráficos vermelho, laranja, com amarelo, azul e verde. E essa, esses gráficos mostrando essas figuras geométricas nada mais são do que as soluções para a função de onda elevada ao quadrado. Ou, de uma maneira mais simples, as regiões do espaço onde a probabilidade de se encontrar o elétron é a maior possível. Então, veja comigo. O primeiro tipo de subnível, lembra que eu falei que haviam quatro tipos de subníveis? Agora, nós vamos conhecer cada um deles. O subnível do tipo S ele contém somente um orbital, então o um subnível do tipo S comporta até dois elétrons é, como, so como seu limite máximo e ele tem a, a, a característica, ele é esférico, né? ele tem a forma esférica, melhor dizendo, então o orbital, perdão, os, a subcamada do tipo S tem este orbital que comporta no máximo dois elétrons. A, a, o outro tipo de subnível é o subnível do tipo P, veja que agora o subnível do tipo P ele contém três orbitais você pode imaginar o número 8 em pé o número 8 deitado e o número 8 entrando e saindo da sua tela Essas são as três orientações espaciais dos três orbitais do tipo P orbital do tipo p orientado pelo eixo X y e z e se em cada orbital P eu consigo comportar dois elétrons no subnível P eu consigo é, abarcar até seis elétrons. Repetindo esse, esse mesmo raciocínio para os orbitais do subnível D, D de dado, o que nós vemos é que agora nós temos um, dois, três, quatro, cinco tipos de orbitais e você verifica que a forma geométrica começa a variar e ficar cada vez mais complexa. Mas o fato é o seguinte: se em cada orbital desse eu consigo comportar até dois elétrons, no subnível do tipo D. Eu consigo ter até 10 elétrons. E, por fim, o último tipo de subnível, que é o subnível do tipo F, eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 orbitais, perfazendo no máximo um total de 14 elétrons num subnível F. Vejam aqui que esses gráficos em verde apresentam, talvez né, graficamente falando, as. É, regiões espaciais mais engraçadas. Então você sai de uma esfera para uma região espacial assim. Então um elétron do subnível S pode estar contido nessa esfera. Um orbital, por exemplo, do tipo F, um elétron do tipo F que esteja nesse orbital, ele pode estar em qualquer uma dessas regiões ilustradas em verde. Eu termino essa apresentação desse, dessa tela, lembrando que tudo isso é produto de cálculos quânticos, cálculos matemáticos que definem essas regiões espaciais como os locais de maior probabilidade de se encontrar os elétrons na eletrosfera. Vamos ver agora com um pouco mais de atenção os orbitais do tipo P. É interessante estudar os orbitais do tipo P porque eles são três. A organização espacial, ela é um pouco mais fácil da gente acompanhar e entender e aí, a gente tem conceitualmente a chance de compreender melhor a relação entre orbital atômico e subnível da eletrosfera. Essa figura mostra aquilo que eu já havia comentado. Você tem um orbital verde, por exemplo, aqui representando o número 8 em pé. Esse é um dos orbitais do tipo P. E nesse orbital verde que está aqui em pé, é possível ter até dois elétrons. O mesmo se aplica a esse número 8 deitado. Representado aqui em vermelho. Então esse é o segundo orbital do tipo P, onde eu consigo comportar até outros dois elétrons. E por fim, entrando e saindo aqui da tela, eu tenho o terceiro orbital que está com cor azul, onde eu consigo ter mais dois elétrons. Então, uma, um subnível do tipo P contém três elétrons. É, perdão, contém três orbitais do tipo P. Então vamos chamar aqui o vermelho de P. No eixo X, o verde P no eixo Y, e o azul é o P no eixo Z, que é um eixo que fura a nossa tela. Então veja que se em cada um desses orbitais eu comporto até dois elétrons, então no total um subnível P comporta seis elétrons. Então veja que é por conta desse tipo de raciocínio que eu consigo é, concluir que subnível S tem um orbital. Comporta 2 elétrons. O subnível P tem 3 orbitais, comporta até 6 elétrons. O D tem 5 orbitais, comporta até 10. O F tem 7, comporta até 14 elétrons. Uma notação muito é, especial para os químicos descreverem isso, de novo de uma maneira mais sintética, é você utilizar caixas que representam os orbitais atômicos. Então, para sub um subnível do tipo P, Contendo três orbitais, o que, que a gente tem? Três caixas. Essas três caixas representam os orbitais Px, Py e Pz. E em cada uma dessas caixas, que representam os orbitais, eu posso ter nenhuma flechinha, uma ou duas. Sendo que cada uma dessas flechinhas representam um elétron. Então veja que nesta representação aqui eu tenho dois elétrons. No orbital PX, dois elétrons no orbital PY e dois elétrons no orbital PZ. Ou seja, eu tenho o subnível P completamente cheio, preenchido com seis elétrons. Essa noção ela é muito importante porque nós vamos agora fazer uma apreciação da eletrosfera a partir da combinação dos níveis, que são sete, e dos subníveis, que são quatro, chamados de SPDF. Então a gente combinando todas essas informações, é, ainda voltando só a insistir um pouco na notação de caixa, olha o que, que nós podemos ter. Cada um dos subníveis da eletrosfera, eu tenho um subnível do tipo SPDF, eu posso ter eles totalmente vazios ou eles preenchidos. E o que indica a presença ou não de elétrons em cada um desses orbitais são as flechinhas. As primeiras sempre eu coloco para cima. A subsequente para baixo, isso indica que você tem spins opostos nos elétrons e por isso que eles conseguem conviver na mesma região, apesar de serem partículas negativas. Aqui sim, agora chegamos no mapeamento da eletrosfera. Há um diagrama que organiza os subníveis da eletrosfera descrevendo camada, é, perdão, nível e subnível. O que nós temos aqui? É todas as subcamadas ou subníveis do tipo S, depois do tipo P, do tipo D e do tipo F, organizadas por níveis. Então, aqui a primeira linha eu tenho nível 1, nível 2, nível 3 e assim por diante, até chegar no nível 7. Então, nós temos sete níveis e quatro tipos de subcamadas ou subníveis. A, a grande informação contida nesse diagrama. É saber qual é o subnível de menor energia e como essa energia vai crescendo à medida em que eu vou percorrendo a eletrosfera. Então a gente começa percebendo que ao seguir a flecha por aqui, eu chego no subnível 1s, que é o de menor energia, depois dele eu venho no 2s, depois é o 2p, o 3s, aí eu vou percorrendo este diagrama até que eu chego no subnível de maior energia, que é o 7p. Então veja, se eu tiver que alocar elétrons na eletrosfera, eu vou alocar os elétrons nas subcamadas, ou melhor dizendo, nos subníveis de menor energia. E sabendo que no tipo S eu consigo colocar dois elétrons, no tipo P, 6, no tipo D, 10 e no tipo F, 14, a hora que eu junto esta informação com esse diagrama, eu consigo saber. Qual é a, a subcamada e o subnível que contém os elétrons de um dado elemento químico? Eu sei que tudo isso parece um pouco complicado, mas agora nós vamos a um exemplo prático para mostrar que isso não é nada, nada complicado. Vamos pegar o átomo de hidrogênio. O átomo de hidrogênio, que a gente já estudou na outra aula, na primeira aula do curso, tem um próton, não tem nêutrons e tem um elétron. Então veja. Hoje a aula é sobre distribuição eletrônica, então qual é a pergunta? Aonde está este elétron? O que nós temos que pensar é que este elétron, numa eletrosfera que está totalmente vazia, ele vai se alocar no subnível de menor energia, ou seja, no subnível 1s. E aí a representação desse elétron na eletrosfera do hidrogênio fica 1s1. Porque no subnível 1s existe somente um elétron. A representação por caixa fica uma caixa, porque subnível do tipo s tem um único orbital atômico, com a flechinha para cima, porque só tem um elétron. Aqui você tem, veja que não é nada muito complicado, a distribuição eletrônica para o hidrogênio. Eu comecei a olhar por aqui, peguei esse único elétron e atribuí ele à a a subcamada ou subnível 1s. Feito isso, eu já sei duas outras informações importantes. O número de valência, ou seja, qual é a camada mais externa da eletrosfera do hidrogênio que está ocupada? É o nível 1, é a camada 1. E quantos elétrons existe nesse nível de valência, na camada de valência? Existe um elétron. Saber a camada de valência, o nível de valência, a quantidade de elétrons que existem lá é o primeiro passo para entender algumas das propriedades dos elementos químicos. Vamos agora ver como a distribuição eletrônica fica para o segundo elemento mais complexo da tabela periódica que é o hélio. Então veja, o hélio ele tem 4 de massa, 2 de número atômico, então eu sei que ele tem dois prótons, dois nêutrons e dois elétrons, então a gente precisa verificar aonde esses dois elétrons serão alocados. A gente já sabe a resposta, começamos sempre pela subcamada ou subnível de menor energia. Então, de novo, eu vou começar com o um subnível 1s. E nesse caso, como eu tenho dois elétrons, eu vou alocá-los os dois no subnível 1S. Então, eu escrevo 1s2. E na representação em caixa, eu tenho uma caixa agora com os dois elétrons, representados pela flechinha para cima e pela flechinha para baixo. Então veja que toda a distribuição eletrônica para qualquer elemento químico. Eu vou precisar saber quantos elétrons existem nessa eletrosfera. E aí eu vou recorrer a esse diagrama para verificar em quais subníveis esses elétrons estão distribuídos. Para terminar a descrição do hélio, eu sei que novamente a camada mais externa do hélio é a camada número 1, então o nível de valência é número 1. E nesse nível de valência ele possui dois elétrons. O oxigênio. Outro elemento que nós vimos na primeira aula, o oxigênio contém oito elétrons na eletrosfera, então veja que agora eu não vou conseguir alocar todos os elétrons do oxigênio, que são oito, numa subcamada ou num subnível do tipo S, porque num subnível do tipo S eu só consigo ter até dois elétrons. Então veja, um S2, que a gente já havia feito para o hélio, só que ainda faltam seis elétrons, então agora eu vou percorrer, e até chegar no segundo subnível de menor energia, que é o 2s. E no subnível 2s eu consigo alocar mais dois elétrons. Então eu já aloquei 2, mais 2, 4. Mas ainda faltam 4 elétrons. Então eu vou continuar percorrendo o meu diagrama e eu chego no subnível 2p. No subnível 2p eu tenho três orbitais, cabem até 6 elétrons, só que agora faltam 4 para eu chegar em 8. 2, 4, 8. Então, como é que eu vou fazer o preenchimento dessa representação em caixa? Eu vou colocar um, um elétron em cada orbital e depois eu começo a parear os elétrons: um elétron, dois, três e quatro. Essa é a distribuição eletrônica dos elétrons do átomo de hidrogênio, do átomo de oxigênio. E nós temos como descrever já a camada mais externa dessa eletrosfera, que é a camada 2, então o nível de valência é o nível 2. E quantos elétrons o oxigênio tem no nível de valência? Errou você se disse 4, porque o nível de valência é o um nível 2. Então quantos subníveis eu tenho para o nível 2? Eu tenho o 2s e o 2p. Então os elétrons do nível de valência são 6, porque eu preciso somar esses dois com esses quatro. Repetindo este mesmo exercício para o átomo de sódio, quando nós temos 11 elétrons, Percorrendo o diagrama até chegar com 11 elétrons distribuídos, nós teremos 1s, 2s, 2p. 6 Então veja que eu tenho 2, 4, 10 elétrons distribuídos, mas eu preciso distribuir 11, falta 1. Um. Então esse 1 um será alocado no subnível 3s. Então vamos ver: 3s, 1. Agora eu tenho os 11 elétrons, eu consigo já determinar o nível de valência, a camada mais externa. É o nível 3, e o número de elétrons no nível de valência é igual a 1. E com isso eu consigo descrever já a distribuição eletrônica do átomo de sódio. O silício, por sua vez, fica com 14 elétrons na sua eletrosfera, sendo necessário então os subníveis 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, então até agora eu tenho 2, 4, 10, 12 elétrons distribuídos, preciso alocar mais 2. Venho no diagrama, continuo percorrendo, vejo que agora é o subnível 3P. No subnível 3P cabem até 6 elétrons e eu preciso alocar mais dois. Coloco o preenchimento de um elétron num orbital, o segundo num outro orbital e eu escrevo 3P2. E com isso eu tenho a descrição da eletrosfera do átomo de silício. Nível de valência: 3. Quantidade de elétrons no nível de valência, eu sei que agora você não erra mais, porque você vai somar esses dois com esses dois. Então o silício tem quatro elétrons no nível de valência, ou seja, na sua camada mais externa. Com isso, nós terminamos a videoaula de hoje, explicando um pouco melhor como os elétrons se distribuem na eletrosfera. Considerando que na aula 1 um nós nos dedicamos ao núcleo e na aula 2 nós nos dedicamos mais à eletrosfera, agora nós estamos prontos para na próxima aula. Explorar um pouco mais a tabela periódica. Até lá!